Agora, algo como notas musicais como essas, aqueles de vocês que são músicos podem naturalmente tocá-las em dispositivos físicos, mas os computadores certamente também podem representar esses sons. Por exemplo, um formato popular para áudio é chamado MIDI, e MIDI pode representar cada nota que você viu um momento atrás, essencialmente como uma sequência de números. Mas, de forma mais geral, você pode pensar sobre a música como tendo notas, por exemplo, de A a G, talvez alguns sustenidos e alguns bemóis. Você pode ter a duração de quanto tempo a nota está sendo ouvida ou tocada em um piano ou algum outro dispositivo. E então apenas o volume, como o quão duro um ser humano real pressiona essa tecla e, portanto, o quão alto esse som vai ser. Parece que apenas lembrando desses pequenos detalhes, podemos então representar realmente todas essas realidades humanas de outra forma. Então, isso é realmente uma lista de maneiras pelas quais podemos apenas representar informações. Novamente, os computadores têm todos esses formatos diferentes, mas no final do dia, e por mais sofisticados que esses dispositivos sejam, são apenas zeros e uns, pequenos interruptores, ou lâmpadas, se preferir, representados de alguma forma, e cabe ao software que você, eu ou outros escrevermos, usar esses zeros e uns de maneiras que queremos que os computadores façam algo mais poderoso.